A partir de hoje, as cidades da nossa região, elas estão na fase amarela do Plano São Paulo. E uma das alterações interessantes nessa fase São Paulo, nesse Plano São Paulo, é justamente a questão das academias. As academias podem voltar a funcionar. Ufa, para os donos das academias, né, e para quem gosta de praticar as atividades físicas. Deixa eu vir aqui para falar das academias. Olha, em Mogi Guaçu, por exemplo, as academias de esportes de todas as modalidades e centros de ginástica estão autorizados a funcionar das 7 às 10 da manhã e das 18 às 21 horas. E aos sábados, das 7 da manhã à 1 da tarde. A gente ouviu há pouco um proprietário de uma academia. Bom dia, Gil. Bom dia aí o pessoal da Multiplay. Então a gente estava esperando aí, já estava com uma expectativa muito grande aí com essa volta, né? Com isso a gente precisou fazer todas as adaptações necessárias aí, seguindo o protocolo do Plano São Paulo, que nem a marcação do chão, o espaço de 1 metro entre os equipamentos, álcool em gel. Pontos de higienização aqui na academia, álcool para higienização dos equipamentos, a coisa que a gente já fazia antes. Precisamos espaçar um pouco mais aí, ganhar um pouco de espaço dentro do recinto, a troca do ar aí pelo menos umas 5 vezes ao dia. Aqui a gente usa o climatizador, então é mais tranquilo, né? Janelas bem abertas, então ficou um espaço bem arejado. E a gente espera aí com isso, a gente pode estar, os nossos alunos possam estar retornando com segurança. A expectativa é muito grande com isso. O pessoal ficou muito tempo em casa aí, então aumentou muito a ansiedade, o pessoal acabou engordando, o condicionamento físico foi lá embaixo, além de algumas doenças aí coronárias silenciosas também que acabam ocorrendo com isso. Do mais, vamos esperar a galera aí voltando. Começamos hoje, vai voltando devagar, mas estão voltando aos poucos. E a gente vai passando essa segurança pessoal, porque a gente é da área da saúde e a gente preza por isso. Beleza? Um abração, vamos treinar e vamos praticar saúde, pessoal. Abraço, é o Paulo da Academia Unisport.